Que eu acho que vai ser tempestade. Santo Deus. Veja nós. Acho que agora que tá gravando. Veja a tempestade que está se armando aqui em Pinhais. Meu Deus. Não sei se é possível vocês terem uma dimensão da quantidade de água que está vindo ali. Senhor Jesus, guarda nós, Senhor.